técnicos e a equipe deles, a empresa que vocês têm é que fazem todo os equipamentos. Conta pra mim como que é então, isso. Então, meu pai começou isso há 30 anos atrás. Foi um dos pioneiros, ele aprendeu com um cara que começou isso no Brasil. Uhum. Aí esse senhor acabou desistindo, meu pai foi pra fora, visitou outras empresas e veio pro Brasil e abriu a Rubik Balões. E começou a fabricar todos os equipamentos. Então hoje a gente fabrica tudo, meu pai é instrutor, uhum. Eu também sou instrutor, então a gente também dá as aulas. Então esse voo inicial que a gente faz com todo mundo é uma aula inicial, né? Então a gente explica uhum. Todo como é que funciona. Vocês aprenderam, acho que toda a dinâmica do balonismo, Sim. Como é que é a tal da parte da equipe. Então uhum. É um negócio que a gente quer trazer o balonismo para as pessoas, porque a gente já teve casos também de pessoas que se tornaram pilotas depois disso. É um negócio que é uma atividade, como você falou, é uma atividade que traz uma paz e é uma coisa que você pode fazer em família também. Que a gente vai deixar aqui, ó. E também vai estar no link nos créditos do vídeo. É, a Venha Voar, tem mais algum site? Tem a da Rubik Balões. A Venha Voar é o nosso braço que faz esses voos introdutórios, né? É. E a Rubik Balões é o site da nossa firma fábrica que constrói os balões, constrói infláveis. Uhum. Mas pelos dois vocês conseguem contato com a gente. Consegue contato. Tem o Instagram também. Pra agendar essa experiência com vocês. Tem o Instagram também deles, que é o @ Venha Voar, que eu também deixei, vou deixar tudo aqui, mais no Instagram, tá tudo lá também. Aí vocês acompanham, Marcos. Muito obrigado. Obrigado você. Adoramos. Que bom que vocês gostaram. Demais, adorei mesmo. E é até bom que você trouxe a tua família inteira, né? Então, todo mundo pra você curtir. Ver como é seguro e como é tranquilo. Criançada, isso. Curtiu, brincou. Foi demais, assim. Mas valeu muito a experiência. Que bom que vocês gostaram. Obrigada. Feliz. Gente, valeu, até hein? Até mais, tchau. Pessoal. A gente espera vocês.